ó. É diferente, ó. Como ela é. É pontuda, é de ferro as pontas, cara. É de ferro. Pra não machucar. Olha isso, cara. Desgraça, escova a cara da frente. Alexa, ligar luzes. É, muito preconceito e tal. Olha ali, Javali 444. Olha isso, nem eu aguento, chat. Nem eu aguento isso, cara. Mãe de Lázaro Barbosa, cara. Olha isso. E você fala que você fala português, inglês, japonês? Fala inglês fluente. Hello, Louva. My name is Anthony. I'm from Brazil. And you? Eu falo bem assim, um pouquinho assim e tal. Outras coisas, só que eu tô desaprendendo, cara. Anthony? Anthony?